Fala galera da Blue Game, sejam bem-vindos a mais um vídeo Darkness Within na área, galera. Vamos recapitular um pouquinho aqui. Antes de mais nada, meu nome é Rossi, já dei um like, já dei um favorito aí. Quem não assistiu os primeiros episódios, vai lá e assista para você entender a série, que esse aqui é um jogo que você precisa entender a história, pelo menos acompanhar um pouquinho a história, porque entender é bem difícil. É difícil porque eu também não entendi, não consigo entender direito. Então no último episódio a gente julgou aí o sonho, né? A gente encontrou aqui o quarto que a gente costumava dormir aqui na mansão do vovô. E a gente teve um sonho que a gente é chamado pelo poço. E dentro do poço tinha um bicho, um monstro, que é chamado de Xogoth. Depois eu fui dar uma olhada sobre esse Xogoth aí. Ele meio que. Ah, ele é um monstro que é usado em invocações. Acho que é isso. Tenho certeza não, mas é isso. Invocações e tudo mais. Bom, os palitinhos sumiram, cara. Aqui tinha palitinho, velho. Pô, já tá de dia, velho. Eu dormi aqui a noite inteira, velho. Vamos ver se eu acho alguma coisa aqui, ó, galera. Então vamos explorar. A gente precisa aí saber mais sobre a nossa família. A gente vai dar uma explorada aí para dar mais uma ligada. Nossa, muito claro, velho, esse quarto aqui. Vamos sair fora. A gente tem que dar uma explorada aí para saber mais aí sobre o vovô. Vocês podem ver que os incensos todos acabaram, ó. Os incensos todos acabaram. Não sei de qual. Opa, aqui dá pra entrar, hein, velho. Eita, tem alguém aqui? Um vaso. Eita, ó. Quando meu avô estava fora, eu costumava me sentar aqui e desenhar imagens. A maneira como o sol aparece através das janelas me faz sentir seguro. Que doideira, velho. Bom, aqui não tem nada pra fazer, né? É, aqui não tem nada pra fazer, ó. Já passei o mouse em tudo ali e nada, velho. Ou tem, né? Não tenho certeza. Oi, velho! Que susto, velho! É bug... Os bugs estão me assustando mais do que o jogo, cara. Você tá doido. Que é isso aqui? Dá pra olhar, não? Temos que olhar aqui uns gerolhos aqui, galera. Dá um giroflex aqui pra ver se não tem nada, ó. Pra vocês verem, os incensos todos acabaram, galera. Agora nós estamos fodidos. Opa, um caveirão aqui, velho. O antigo crânio humano. A mandíbula está amarrada a uma corda. Que doideira. Vamos ver esse mapa aqui, velho. Este parece um mapa com coordenadas sobre ele, mas provavelmente. Mas está severamente danificado. Tem uma coordenada, ó, galera. Isso aqui são coordenadas geográficas. Significa latitude e longitude. Isso. Que doideira é essa daqui, velho? Bom, não dá pra usar nada aqui. A caveira tá com uma corda ali no nariz dela, ó. Amarrando ali. Bom, não sei, viu, galera, o que é pra eu fazer aqui. Mas eu vou anotar isso, essa latitude e essa longitude aí, né, velho? Vai que eu precise aí. Eu vou anotar, sabe? Vou pegar um papelão aqui. Ih, caralho, velho. Quase derrubei tudo aqui, velho. Vamos pegar o papelão ali que eu usei pra fazer o código Morse, vamos anotar aqui, ó. 22 graus, 3 minutos, 14 segundos, sul. E a longitude é. Longitude 125 minutos, ó, segundos, 0 minutos, 39 segundos, leste. Bom, anotei aqui, galera. Vai que precisa, né? Vai que precisa de alguma coisa, anotei. Vamos ver esse papel aqui. Ih, pista, ó. Tem negócio de pista. Desde o dia que estava presente, sem vontade naquela cerimônia, que me amaldiçoou minha alma para a eternidade. Eu sinto como se não tivesse mais poder em mim. Até a horrível atmosfera era suficiente para esmagar minha alma. Mas vendo ele era demais para mim. Que porra é essa, velho? Disfarçado como humano. Eles chamavam ele de Nyarlathotep. Parece ser nome. Isso aqui parece ser nome. Nyarlathotep parece ser nome de egípcio, né, cara? Parece ser um nome egípcio, velho. Não tenho certeza não. E ele veio através de uma enorme, brilhante pedra de cristal com muitas caras em troca de sacrifícios humanos. Com muitas caras em. Cara, essa tradução é péssima, velho. Você tá louco, velho. Os caras não sabem nada de inglês, velho. Deve ter jogado no Google, velho, traduzido, velho. Os gritos deles como uma viúva era aberto ao inferno. Isso aqui é tipo um poema, velho. Eu não vou ficar lendo, não, velho.
Aqui, ó. A parte mais importante era do nome ali, ó. Nyarlathotep, cerimônia de invocamento. Se minha memória não falha, 10 anos, quando eu ainda era policial, eu estava vendo alguns arquivos antigos e me deparei com um caso estranho. Eles estavam usando uma pedra de cristal para invocar uma criatura do além. Diziam que essa criatura viria em troca de muitos sacrifícios, que é o Nyarlathotep. Que merda é essa, bicho? Eu não sei quem aconteceria tivesse aparecido outras formas que ele poderia se transformar. Que porra é essa, bicho? Bom, vimos aí o Nyarlathotep aí. Uma página qualquer aqui. Essa daí era a pista. Invocaram aí um cara aí, um egipcião aí que necessita de muitas invocações. Eita, que isso aqui, velho? Um espelho negro em forma de cabeça humana aqui. Será que é esse espelho negro aqui, velho? Você tá doidão? Olha o espelhão aí, galera. Espelho negro, velho. Será que eu consigo pensar sobre esse espelho negro? Não. Não consigo nem saber o que é essa bosta desse espelho negro, não. Bom, vamos dar uma olhada aqui. Livros antigos. Títulos como Xamanismo, Pronúncia de Zeus, Oceanos de Pangeia, da Pangeia, Hylier, Bin Farzar, Cult de Ghouls. Será que são livros que existem? Não tenho certeza não, mas são todos parecem ser muito. São todos livros ocultistas, né, galera? O que que é isso aqui? Será que dá pra pular aqui em cima? Que é isso, velho? Por que que tá esse lag, velho? Um jogo leve desse com esse lag, velho. Olha aí. Que doideira é essa? As plantas tudo morta, galera. Acho que é isso aqui, velho. Acho que nesse cômodo é isso aí, galera. Só se tiver alguma coisa na janela que eu não olhei. Oh. Que é isso aqui? Um vaso aqui, velho. Bom. Tá tudo bem, galera. Acho que agora aqui não tem mais nada, não. Deixa eu dar mais uma olhada Gerolhos aqui. No teto. É, aqui a biblioteca já foi. Biblioteca do vovô. Que é isso aqui, velho? Tô ouvindo uns barulhos, velho. Nossa senhora, me deu até arrepio aqui, velho. Sai fora aí, velho. Sai daí, velho. Que isso, velho? Você tá muito louco, velho. Por que que tá esses gritos aí, mano? Sai daí, velho. Você tá me atrapalhando de passar aí, velho. Nossa, galera. Esse quarto aqui eu não sei não, hein, velho. Tá muito. Pré-fase. Há alturas que esses ruídos assustadores, sirenes. Porra, velho. Isso aí que eu ouvi, velho. E há alturas. Que a lua, blá blá blá, ilusões ou mitos. Eu não vou ficar lendo, não, velho. Que é isso? Uma caixinha com absolutamente com ar dentro. Estranho, essa caixa de joias está vazia. Era pra ter joias aqui, né, cara? Porra, puta que pariu, barulhada do caralho. Não grita na minha cabeça, não, sirene, por favor. Esse espelho tá quebrado, galera. Tem mais nada aqui, né? Bom, galera, eu acho que eu já examinei tudo aqui. Ah, aqui, ó. Que relojão é esse aqui? E essa pintura aqui? Para de gritar, velho, por favor. Bom, eu tenho uma chave aqui ainda, né, galera? E um martelo, velho. Aqui sai ali, né? Isso, aqui sai ali, ó. Eita, essas portas fechando sozinha, mano. E aqui é o quê? Aqui é o quarto, né? Aqui é o quarto onde eu dormi, velho. E tem essa última. Examinar. Estranho. Parece que ainda funciona isso aí, velho. Muito estranho mesmo. Bom, tem esse quarto aqui ainda que a gente não foi, galera. Não me assusta não, por favor, velho. Tipo um quarto de visitas, né? De hóspedes isso aqui, galera. Tá tudo caidão, velho. Ah, aqui tem gaveta pra abrir, ó. Mas só a primeira? Só a primeira não tem nada dentro da primeira gaveta não, galera.
Eu pelo menos não enxergo nada. Essa claridade tá muito grande. Isso aqui é o quê? Vestmers. Realidade física nunca pode satisfazer as exigências da mente. Que doideira, hein, galera? Nossa realidade física nunca pode satisfazer os desejos da mente. Isso aí é profundo, velho. Isso aí é profundo. Vestmers. Um banheiro. Ai, velho, o que é aquilo, velho? Você tá doido, velho? Por que tem uns manequim aqui, velho? Eu não gosto de manequim, não. Por que no banheiro tem manequim, velho? Uns manequim com forma estranha. Orelha pontuda. Você tá bem aí, velho? Você tá doido, velho? Gostei disso não, velho. Isso aqui me leva pra onde? Outra porta. Bom, galera, acho que eu já olhei esse quarto aqui todo, velho. Acho que é isso. Deixa eu só ver aqui atrás das camas, velho. Atrás das camas? Por que daria pra ir pra trás da cama, cara? Não faz muito sentido não, né, galera? Mas tudo bem. Bom. Acho que no banheirão ali não tem nada. Vou dar só uma reconferida aqui. Acho que não tem nada. Não dá pra dar uma mijada. Não dá pra tomar um banho. Não, vamos sair fora, velho. Vamos sair fora daqui, velho. Você tá doido, velho. Eu não consigo ver nada. Ah, cara. Eu tenho que usar isso aqui, né? Tem nada aqui. Esse relógio aí, velho. Não tem como desligar isso não, velho. Eita, velho. Que susto isso aqui, velho. Vamos ver se tem mais alguma coisa aqui, né, galera. Bom, vamos fazer o seguinte. Vamos lá no poço. Vamos ver o que, que mudou lá no poço, galera. Vai que eu encontre lá alguma coisa sobrenatural lá no poço, né, velho? Tá muito clara essa casa aqui, velho. Bom. Será que tem outra chave aqui? Bom, será que... Eu acho que a chave... Pode ser que seja a chave do poço, né, galera? Agora tem que adivinhar... Como faço pra sair daqui? Eu tô andando em círculo, velho. Está trancada. Ah, aqui era a chave da porta da frente da casa, galera. Chave da porta da frente da casa que era. Bom. Eu tenho marretônios. É o seguinte. Eu tenho marretônios. O que, que eu vou fazer é o seguinte. Vou tentar dar uma marretada na tampa lá. Tô nem aí, velho. Que quebre mesmo. Aqui é o poço. Poço maligno do Xogote. Isso aqui ficava trancado antigamente com outra coisa, cara. Não era desse jeito aí não, velho. Ó, meu inventário tá cheião, hein, velho. Uma alavanca eu não posso usar. A cruzan que eu não posso usar. Chave de fenda eu não posso usar. Porra. Altos itens que eu não sei pra que que serve, velho. A mandrágora. A mandrágora não pode gritar aqui, não. Marretônios. Marretônios não pode usar aqui não. Espelhão. Espelhão não pode usar aqui não. Nossa senhora, velho. Você tá louco. Eu ainda não tenho o que é necessário pra usar ali não, galera. Vamos ali então lá no... Naquela outra parada lá que tem aqui. É o... Como é que chama mesmo, velho? Mausoléu. Vamos no mausoléu. Aí depois eu dou mais uma investigada. Eita. Apareceu um bagulhão aqui, velho. Aqui, ó. Ah, tá. Negócio da era escalando. Sei lá, velho. Tradução toda errada, velho. Toda tosca. Vamos lá no mausoléu, velho. Vamos ver se tem... Se tem alguma dica aqui pra nós. Tá trancadão, velho. Mete a marreta aí, velho. Porra, se fosse eu na vida real, ia meter um marretão ali, velho.
Você tá doidão demais, velho. Alavancou. Cruzanque. Chave de fenda. Não, galera, ainda não posso abrir isso aqui não, velho. Tem que encontrar essa chave aí lá dentro da casa lá, velho. Lá dentro da mansão ali, velho. Você tá doido, velho. Entrar aqui pela porta da frente aqui, ó, galera. Agora, nossa, agora a casa é nossa, velho. Porra. Tinha uma puta herança e nem sabia, hein, galera. O cara aqui tinha uma puta herança e nem sabia. Eu nem sei onde é que mais que vai parar as portas, velho. Que porta que para onde? Tô nem ligado mais, velho. Tá muito escuro. O gerador ainda tá funcionando. Ai! Ah, caralho, velho! Não! Não, não vou descer aí. Não vou descer aí, me arrepiei todo aqui, velho. Você tá doido, velho? Vocês viram ali embaixo, galera? Não tinha aquilo escrito ali antes, não, velho. Bem-vindo de volta. Bem-vindo o quê? Bem-vindo à casa aqui, né? Welcome home. Bem-vindo de volta à casa, né? Howard, meu nome. Tem alguém aqui, velho. Tá me sacaneando, velho. Mas isso aí vai ser o próximo capítulo, galera. Vai ser o próximo episódio. A gente vai ver aí quem tá sacaneando a gente. Eu vou desbravar lá embaixo pra ver quem que tá ali, velho. Os caras tão de pichação aqui comigo, velho. Espicharam minha casa aí, velho. Isso aqui é herança minha, né? Mas de ninguém não, velho. Você tá ligado? Então é isso aí, galera. Um grande abraço a todos. Não se esqueçam de clicar no gostei. De compartilhar com seus amigos. Nas redes sociais também é importante. Me ajuda aí a crescer. Muito importante vocês fazerem isso pro canal ser divulgado, tá, galera? Tá com muita dificuldade aí do canal ser divulgado por causa que eu fiquei muito tempo sem postar. Então meu canal foi, ó, julgado lá no limbo. Um grande abraço a todos e nos vemos no próximo capítulo.